Fala, rancheiros, e aí? Beleza? Ó, tô aqui na minha fazenda. Tá bom de chuva, mas não tá como deveria tá. Ah, os outros pastos tão bons também. Tudo certo. E aqui pra baixo é a forma nova. Rapaz, não dá nem pra ver a estrada. Vocês viram no outro vídeo que eu falei que eu tomei um prejuízo, né? Sim. Vocês vão ver o pasto agora e falar, nossa, Madeu, tá bonito. Então, galera, mas não dá pra soltar um gado na boca da seca num pasto novo. É, eu não vou soltar. E olha aí como é que tá o pasto. Nem dá pra ver estrada, cara. Fechou. Graças a Deus. Sementeou. Vamos ver lá pra baixo como é que tá. Essa forma aqui é de 2 anos atrás, ó. E elas aqui, essas formas foram reformadas, elas tinham mais de 20 anos. É. Essa aqui é nova, aquela dali é nova. Essa daqui já é de 2011. Mais antiga. Ai. Mas se não tiver manejo, o resto da vida, forma boa. Ai. Puta bexiga. A estrada é aqui, eu lembro onde que ela é. Mas vamos pôr ali pra ver como que tá. Não dá pra ver a estrada, cara. Aqui era bom ter vindo de trator. Acertar um topo tá uma beleza daí. Aí. Aí como é que tá. Capim já passou, lógico. Mas é melhor ele passar do que eu ter que gastar com reforma aqui de novo. Por cima da caminhonete. Isso aqui é piatã, tá, galera? Vamos descer na beira da cerca ali que nós vai vendo tudo. Ui! Maceiro aqui dentro. Caiu no buraco. Vamos pela beira da cerca. Deixa eu colocar aqui na cabeça. Ah, Madeu, então como é que você tomou prejuízo, Madeu? Gente, é só... Encheu de semente aqui dentro. Olha aí. Agora sim. É só parar e ver o tempo que eu vou ficar parado, entendeu? E eu tô fechando uma parceria com o meu tio, cara. É, tá inviável pra mim, ainda mais eu que sou pequeno produtor, não sou grande produtor, entendeu? Então, tá vendo uma parceria aí. Deixa eu colocar a caminhonete aqui. Vamos fazer uma comparação aí no vídeo. Cara, que coisa bonita, velho. Tem que ficar veiaco. Na cintura. Olha aí. Falei que ia fechar. Graças a Deus. A terra aqui é boa. Se tivesse plantado em dezembro, esse capim aqui, plantou tarde, já teria dado um corte no capim e já estaria brotando de novo. Entendeu? Seria muito melhor meu capim. Muito melhor mesmo. A forma se ele ficaria melhor. Porém assim, vou perder 10 meses aí. Até mais. Contando o dia de gradeada, há mais tempo. Com a terra parada. Entendeu? Um ano aí. Se põe na renda aí é bem prejudicial.
Mas é, para mim, no momento e na maneira que eu trabalho, é a melhor coisa a ser feita. Foi a melhor coisa a ser feita, tá? Veio o capim agora, hein? Tem umas manchas mais falhadas, mas vai fechar. Bonito, hein, cara? Nossa, fiquei feliz. Isso. É. Tá ali na porta da Hilux, né? Lá embaixo, ver como é que tá pra baixo. Show de bola. Boi manso. Aqui é semi-confinamento. Agora não tem nada, né? Chama semi-confinamento, tá, galera? É tudo manso. Vem no barulho do carro. Ixi, tá tudo gordo, a boiada não tem escala, meu tio falou. Essa boiada é do meu tio, não é minha não. Muita gente não é nada assim, mas eu fico feliz demais que eu investi meu dinheiro aqui, né, gente? Então, pra reformar a terra. E aí? Até sem falar muito que eu achei que eu ia perder a forma, cara. Aqui nós vamos ter que acertar a estrada. Eu achei que tinha perdido 100%, cara. Tá vendo? Tá falhado. Não tá igual em cima. Mas, pelo menos veio. Aqui já não vai sementear, só o final do ano. Tá vendo? Não pendulou, não cresceu. Algum pendulou lá pra baixo, ó. Sem o gado comer, sem o gado abaixar o pasto, vai ser mais difícil das invasoras crescer, entendeu? Então,
Eu vejo vantagem nessa economia de veneno. Já que não tem o que fazer. Já foi, passou. Então, assim, por mais você planeja, quando você é pequeno ou depende de alguém ou de outra ferramenta, você tá refém das coisas. Olha lá, uma árvore caiu por cima da cerca. Sorte que não caiu na cerca. Tem que cortar. Tá falhado, ó. Aqui é uma área que tem que replantar. Entendeu? Mas agora não é. Vai fazer o quê? Soltar gado pra acabar com isso aqui, encher de praga? Não vou. Então deixa fechado. Vai passar a seca inteira fechado. Dá dó, dá dó. É prejuízo? É prejuízo. Mas fazer o quê? Como tava lá em cima onde plantou primeiro e aqui embaixo como que tá. Bem diferente, ó. Tem bastante falha aqui. Ali embaixo não tinha vindo nada, veio. Bom demais. Tá louco, bom demais. Nem entrou na seca. Se aqui entrar na seca com esse curvo, nossa senhora. E esse ano a seca vai ser bem ruim também. Aqui embaixo tá bom. Aqui tinha umas falhadas grandes, hein? Aí, tamanho das cagadas, hein? Aqui vai ter que replantar. Sem dúvidas nenhuma. Aqui eu acho que faltou semente, ou afundou demais semente, não sei. Mas aqui ficou feio. Aquele lugar da foto que eu mandei pra vocês aí no outro vídeo. Uma aroeirinha bonita. Cê é louco. É isso aí, rancheiros. Esse aí um rolê aqui de carro na propriedade. É na onde reformou aqui em cima. Lá embaixo eu vou mostrar depois para vocês, mas eu vou gravar hoje. E no próximo, no outro vídeo eu vou explicar para vocês o porquê de eu não estar vindo tanto aqui na fazenda, tá? Vou mostrar ali para vocês. Na minha reforma aqui não foi só pasto, sabe? Tem 2 anos. É 2018, 19 e agora começo de 20 terminou. Que eu vim fazendo muita reforma, sabe? Pileta, cerca, arame, erosão, tudo que tava ao meu alcance para parar, assim, deixar a terra pronta para usar top mesmo, sabe? Só que vocês vão entender no próximo vídeo. Eu até dei meio que um spoiler, tô fazendo uma parceria com meu tio. Aí, ó, aqui é onde eu falei, tomei prejuízo no outro vídeo, olha aí. Vou entrar aqui. Eita, bicho. Um vasco também. Ó. Na cintura aí. Ó o pasto aí. Show de bola. Tem umas falhas? Tem. Pode ter enterrado mais. Pode ser um momento no vincon que não viu que acabou a semente. É pequeno o vincon. Mas isso faz parte. Ó a semente no chão aí. Já sementeou. O boi pisa, tá vendo? Entra dentro da terra. Já na chuva vem. Aqui eu já plantei milho aqui.
quando em 2014 plantei um milho aqui para silagem, 3 hectares. Bem aqui nesse canto aqui, ó. É isso aí, galera. Esse aí foi o rolê de hoje no pasto aqui. Se inscreve no canal, deixa o like, ativa o sininho da notificação, beleza? Compartilha com os amigos que estiver gostando. E comenta aí embaixo aí o que vocês estão achando. E nos próximos vídeos aí eu vou explicar para vocês o porquê de eu não estar vindo tanto aqui na minha fazenda. Até o próximo, abraço!